Vivemos em tempos em que a opinião tem sido tão valorizada e tem invadido tantos espaços em que a verdade deveria imperar que é preciso que a gente converse sobre isso. Nem tudo é na base de... Isso é só a minha opinião. Isso é só a minha opinião. Gente, bem-vindos de volta ao Filosofares. Você está aqui assistindo a mais um conceito do vocabulário filosófico. Hoje estamos falando sobre a letra D com o conceito de doxa. O conceito doxa é um dos mais antigos da filosofia, inclusive remetendo a um dos pré-socráticos mais importantes, chamado Parmênides. Ele também atravessa a filosofia principalmente de Platão e Aristóteles, e ele volta a ser debatido também na modernidade com Descartes, com Kant e com Hegel. E hoje em dia ele se disfarça de muitas peles, entre elas a fake news. A gente vai percorrer todo esse percurso, mas antes eu quero pedir para você vir aqui embaixo, já no início, e se inscrever no canal se você caiu aqui de paraquedas. Mas se você já veio aqui outras vezes e já é inscrito, também tem um jeito de você engajar esse conteúdo, que é clicando no botão de curtir. Não se esqueça também de compartilhar esse vídeo para os seus amigos e também de deixar aquele comentário para reforçar a nossa comunidade de pensadores e de filosofriends. A palavra doxa, ela tem origem grega e ela significa mais ou menos uma espécie de crença popular ou uma opinião comum, ou que a gente chamaria hoje de senso comum. Aquilo que as pessoas pensam sem muita análise ou sem muito conferência de validade na realidade. Essa questão, ela foi tratada desde o início da filosofia, mesmo porque a filosofia em si mesma já é uma tentativa de sair do senso comum e de ir para um pensamento um pouco mais organizado, lógico e válido. Portanto, a filosofia, ela se conecta desde seu nascimento com esse termo. Mas principalmente, e é o primeiro filósofo que a gente vai tratar aqui, no caso de Parmênides, que é um dos primeiros a colocar a opinião e o conhecimento, ou episteme, e a gente vai tratar sobre isso em outro vídeo, em dois caminhos diferentes. O poema de Parmênides que chegou até nós, que assim resume a sua filosofia, ele vai contar que uma deusa, essa deusa meio que significa a filosofia, o pensamento, a verdade, ela conduz o Parmênides pela mão e mostra a ele dois caminhos, ou na verdade três. O primeiro caminho é o caminho da verdade, do conhecimento verdadeiro, racional. Calma, esse aqui a gente vai trabalhar em outro vídeo. Do outro lado, nós temos o caminho da opinião, ou, você já sabe, da doxa. Esse caminho, ele se bifurca, ou seja, ele se divide em dois, mas ainda assim é o mesmo caminho que vai para o mesmo lado. Ele tem a doxa falaz e ele tem a doxa plausível. De certa forma, então, foi próprio Parmênides que impôs essa diferença dentro da própria ideia de doxa. Uma doxa, ele vai chamar de falaz, que é essa mais voltada para a ignorância, que ela é mais comum e mais restrita. Ela advém exclusivamente dos nossos sentidos, ou seja, tudo que a gente sente, imediatamente nós formulamos alguma coisa baseado nesses sentidos. E é por causa disso que a gente pode facilmente errar. E não só isso acontece, acontece também que nós carregamos já dentro de nós alguns pré-conceitos, sejam eles trazidos por outras gerações, sejam eles ouvidos ou dignos de crença, mas que nós também assimilamos no campo das sensações e passamos a acreditar e a defender que é o pior. Esse primeiro tipo de doxa é aquela que não garante a própria validade das coisas. Ou seja, se você perguntar para a pessoa quais são as fontes, como que ela chegou a isso, ou quais são as pesquisas que provam isso, ou qual é a argumentação lógica que está por trás desse tipo de verdade que ela diz ali, acontece de ela não poder te responder. Nesse primeiro tipo de doxa, é que o Parmênides vai chamar de senda da noite, ou de caminho noturno, aqui tudo se confunde. É onde nós passamos, por exemplo, a entender o não ser como algo possível, como a dualidade das coisas, como a morte e a vida, como se essas coisas fossem, por exemplo, diferentes e contrárias. Por outro lado também, ele chega a reconhecer que existe essa tal de doxa plausível, que é uma espécie de opinião, mas que é um pouco mais sensata, que reconhece a realidade como uma realidade una,
Ou seja, não há contradições nessa realidade, porém ele tira essas conclusões também dos sentidos. Dessa maneira, como esse exemplo que eu dei há pouco, de vida e morte, ele vai reconhecer que não são opostos. A morte e a vida não são contraditórias, elas também são seres. Ou, em palavras mais simplificadas, a morte também é vida e a vida também é morte, porque elas fazem parte de um uno, o ser, a vida como um todo. Platão também é um desses que parece entender a doxa, e ele fala muito disso na filosofia dele, como essa divisão de uma doxa um pouco mais ingênua e de uma doxa um pouco mais astuta. Vamos lembrar do mito da caverna. Se você não sabe muito sobre esse mito, tem um vídeo aqui para te ajudar. Mas lá no mito da caverna, temos o lugar da ignorância, do não saber, da confusão, das sombras, da sensibilidade que leva a gente pra mentira. Dentro da caverna, portanto, é o lugar da doxa. Fora da caverna é o lugar do conhecimento, da episteme. Aqui então a gente tem a caverna como símbolo desse lugar da noite, da escuridão. Do mesmo jeito que Parmênides tinha falado ali da senda da noite. Dentro da caverna, porém, existem dois estágios que no caminho da dialética platônica, e também já falei sobre dialética aqui, mas nesse caminho da dialética platônica, o primeiro estágio, que é o estágio das imagens, das sombras, da representação, essa doxa se parece muito mais com aquela primeira doxa do Parmênides chamada de doxa falaz. Nesse primeiro campo, o ser humano se confunde mesmo. É o campo da eikasia, ou o mais baixo estágio longe do conhecimento. Ali é o campo das imagens, o campo das sombras e o campo das ilusões. E, portanto, também o campo das artes. Num segundo estágio para o Platão, ou seja, um pouco mais acima, perto da saída da caverna, nós temos um outro ambiente. É o ambiente da pistis. Essa pistis, ela se parece mais com essa doxa, ou seja, ainda é uma opinião, mas ela é mais plausível. Ela se compromete mais em conhecer a realidade. Portanto, aqui nós temos o campo das crenças e também das impressões, ou seja, o campo das religiosidades ou da sacralidade, que há ali uma intenção de conhecer a realidade, mas através de uma experiência sensorial que torna tudo um pouco mais complicado. E por outro lado também há o conhecimento das impressões ou científico. A ciência, então, para Platão, também é uma opinião, mas uma opinião baseada na realidade, portanto um pouco mais aprofundada e consciente que a primeira opinião, que é a eikasia. Há então uma espécie de doxa que é interessante para Platão, porque de alguma forma ela é, principalmente esse segundo tipo, que já está perto da saída da caverna, ela é uma fase intermediária entre a ignorância total e o conhecimento total. Portanto, ela é uma fase de passagem nesse caminho dialético de subida ao conhecimento da verdade. Ali bem perto da saída da caverna para Platão, também tem uma opinião que é interessante e faz parte dessa segunda, que é a pistis. Mas é aquela um pouco mais conscienciosa, que é a opinião do pensamento que conversa consigo mesmo. Essa é a expressão que ele usa. Nesse lugar ali, então, é o lugar em que a alma conversa consigo mesma. Ou seja, é a construção inicial de um pensamento. Portanto, também é interessante passar por esse lugar, porque é ele que vai abrir as portas. Por exemplo, aqui tem a matemática. A matemática é um dos conhecimentos científico, mas também lógicos. E ela faz parte dessa transição ali entre a doxa e a episteme, que é o conhecimento. Tá gostando do conteúdo até aqui? Calma que eu ainda vou aprofundar um pouquinho mais. Mas antes, eu quero te convidar a chegar mais perto do nosso Filosofares. Como? Participando da nossa lista de e-mail, da nossa newsletter semanal. Você se inscrevendo nesse link que está aqui embaixo na caixa de descrição do vídeo, você vai receber semanalmente no seu e-mail um conteúdo em primeira mão, que não vai ser visto no Instagram, não vai ser visto aqui no YouTube, sobre filosofia. Estamos mandando semanalmente um conteúdo sobre a história da filosofia ocidental. Mapas mentais, textos exclusivos e também indicações de vídeo. Não perca e se inscreva. Aristóteles é outro que também acaba construindo um pensamento sobre isso, uma teoria sobre isso. A primeira coisa que ele vai dizer é que a doxa, ela não é tão interessante porque ela está sujeita à mudança. O tempo, a cultura, a localidade, as pessoas, elas influenciam diretamente na doxa. E como tudo isso muda, a doxa também pode mudar. E como o conhecimento filosófico e também científico na filosofia dele se aproximam mais de uma coisa mais imutável, a ciência, portanto, não pode confiar
na doxa. Mas o interessante de Aristóteles é que ele traz uma outra categoria de doxa. Ele fala da tal da endoxa. Essa endoxa são opiniões ou são argumentações dadas por filósofos ou por pensadores. Esse en, que é colocado aqui antes da doxa, dá a conotação, a palavra de uma doxa ou uma opinião que tenha reputação, que tenha fama, que seja considerável. Portanto, elas passam a ser uma classe especial de opinião e elas devem ser consideradas porque, primeiro, muitos vão aceitar essas opiniões e muitos vão até construir coisas a partir delas. Arcabouços teóricos, mas também culturais, por exemplo. Então, para Aristóteles, a gente parte dessas opiniões para construir o pensamento ou o conhecimento dialético. Então, toda a argumentação lógica ela pode partir desses pressupostos que são que é a endoxa, e a gente pode construir, por exemplo, uma argumentação que traga, por exemplo, uma continuidade ou uma abertura lógica para essas validações. Por exemplo, quando a gente fala que Platão define que existe uma verdade, isso pode ser uma endoxa, porque a partir dessa afirmação a gente pode colocar outras premissas ou outras argumentações que vão se conectar a essa para que a gente, por exemplo, amplie o nosso conhecimento. Tanto Platão quanto o Aristóteles, eles criticam um grupo de pensadores ou de vendedores de pensamento que são sofistas. Eles são os representantes da doxa. Eles são aqueles que vendem a ideia de qualquer opinião pode ser transformada em algo verdadeiro. Isso só depende da retórica, ou seja, de como ela é dita e de para quem ela é dita. Assim, então, a doxa passa a ser para esses pensadores uma ferramenta de argumentação para tornar o argumento mais fraco o mais forte e o mais forte o mais fraco. Bom, agora alguns comentários básicos e rápidos sobre como é que esse termo foi se desenvolvendo. Lá na Idade Moderna, isso foi retomado quando a noção de conhecimento, que é advindo de sensações, foi acessada, por exemplo, por Hume, por Descartes, aquela grande discussão se a percepção é sensorial, se o corpo, ele valida ou não o nosso conhecimento. Aqui, a palavra doxa, ela não é tão elevada assim, mas ambos os filósofos, tanto Descartes quanto Hume, estão aqui discutindo se vale ou não o conhecimento dado como doxa, sendo Hume aquele que diz que o conhecimento que vem das sensações ele é sim legítimo, e sendo Descartes dizendo que não. Portanto, eu trago aqui, obviamente, o Kant para conversar com eles, porque o Kant é um também que vai dizer que, bom, no campo da filosofia, a doxa ela não importa, porque de toda forma a doxa será uma conclusão ou uma argumentação ou uma observação sobre a realidade a partir dos sentidos. Portanto, ela depende dos fenômenos. Dessa forma, então, a doxa ela passa a ser dispensável porque ela é insuficiente tanto objetivamente quanto subjetivamente. E ela passa a ser aqui, então, aquilo que é oposto aos juízos da razão pura, que é o lugar do conhecimento mais validado por Kant. Hegel também vai entrar nessa história dizendo, ó, a doxa não é importante porque ela representa um pensamento individualizado, um pensamento meu. E a filosofia trabalha com um pensamento que seja universal. Nos tempos atuais, nós estamos aí, como eu falei lá no começo do vídeo, lidando com muitas questões, desde terra plana a negacionismo científico dentro do campo, por exemplo, da medicina, em relação ao caso do coronavírus, por exemplo, também há uma grande validação de opiniões que são contrárias aos fatos, que a gente chama de fake news. É muito importante a gente se posicionar atualmente contrário a tudo isso, porque nós precisamos construir um mundo cada vez mais verdadeiro, seja ele em si mesmo ou seja ele para nós, mas não baseado em mentiras. Como eu já falei, esse conceito se conecta muito com o conceito de episteme. É óbvio que em breve eu vou fazer esse vídeo. Se você está assistindo esse vídeo no futuro, provavelmente ele vai estar aparecendo aqui em cima na caixinha de indicações. E se você gostou desse conteúdo e quer aproveitar esse momento para ser um dos nossos apoiadores, ou seja, fazer como todos esses nomes que estão passando aqui do lado e apoiar o canal, é só você entrar em apoia.se/filosofares, ou você vem aqui do lado, clica nessa estrelinha, conhece todas as faixas de apoio e recompensa. Muito obrigado pela companhia até aqui. Me siga lá no Instagram, @filosofares. A gente se vê numa próxima. Tchau!